Scorpion. São os Shirai Ryu, exatamente? Um clã guerreiro, com laços de honra e sangue. Eu respeito isso. Round 1. Fight! Fatality. Scorpion wins. Shirai Ryu. Você não vence nem no Sub-Zero. Logo será a hora dele. Round 1. Fight! Fatality. Scorpion wins. Cuidado com suas próximas palavras, Coringa. Rumo, rumo, no cu, no cu, a pua. Round 1. Fight!
2, fight! Fatality. Scorpion wins. Permita-me investigar os Jardins Ardentes. Você não encontrará o Kano entre o Shirai Ryu. Preciso ter certeza. Round 1. Fight! Fight! Fatality. Scorpion wins. Os ancestrais se foram. Eles não são a fonte da minha força. O submundo é o próximo, Scorpion. Round 1. Fight! Fight! Acredite! Thank you.
Fatality. Scorpion wins. Provar estar à altura de si mesmo. Vou honrar o último pedido do meu futuro eu. Nós contamos com isso, Scorpion. Round 1. Fight! Fatality. Scorpion wins. Você lutou ao lado da minha corrompida. Ela não tem sua honra e habilidade. Então ela tem que ser vencida. Round 1. Fight. Fight! Fatality. Scorpion wins.
deveria ter te matado. Melhore seus lacaios, Bian. É bem isso que Crônica me prometeu. Round 1. Fight! Fatality. Scorpion wins. Você lutar no Coliseu. Sub-Zero me venceu daquela vez. Hoje você não vai fazer melhor. Round 1. Fight! Fatality. Scorpion wins. Tá na hora do show. Qual é? Só de merchan você ia ficar rico. Os Shirai Ryu não estão à venda. Tem gente que não sabe ganhar dinheiro. Round 1. Fight! Yeah!
sofre. Round 2. Fight! Fatality. Scorpion wins. Como você mudou desde a última vez? Eu recuperei minha alma e minha humanidade. Nada disso é uma vantagem, Scorpion. Round 1. Fight! Fight! Fatality. Scorpion wins. Eu estava esperando você. Sua vida, seu nome.
Tudo isso será varrido da história. Venha. É hora de morrer. Round 1. Fight! Eu prometi ao meu futuro eu. Não ficarei apegado ao meu passado. Mas quando controlei a ampulheta, não consegui cumprir a promessa. Eu tive que recuperar minha família. Manipulei as areias do tempo repetidamente. Mas em todas as linhas do tempo, a tragédia se repetia. E eu não conseguia evitá-la. Depois de eras, descobri a verdade. Crônica não estava só. Ela era uma dentre vários titãs, todos mais fortes e antigos que os deuses ancestrais. São eles que conspiram contra nós. Eu, minha família, somos peões no jogo deles. Por quê? Não sei dizer. Mas eu vou descobrir. E depois, eu vou me vingar deles.
Thank you.